Eu saio da igreja com a paz do Senhor. Esse foi fraco, foi para mim, irmãos. Eu saio da igreja com a paz do Senhor. Glória, para Jesus tem que ser o melhor. Diga amém. Agora olha para teu irmão, para tua irmã e catuca ele, catuca ela aí. E diz a ele, diz a ela aí, é só vitória. Ela não ouviu, ele não ouviu, é só vitória. Arrebenta o céu com a glória, crente. Viesse no lugar certo. Meus irmãos, o nosso presbítero Adilson, ele está convidando a comissão para estar louvando ao Senhor. Quero também apresentar o meu amigo Wagner, fica de pé, instrumento. Este homem aí, irmãos, é uma bazuca na mão de Jeová. Wagner, dirigente da campanha ali, Manassu 2. Não é isso, Wagner? Jaboatão. E o nosso presbítero, ele convida Wagner para vir sentar aqui conosco. Diga amém! E o nosso irmão Wagner foi convidado hoje, irmãos, para deixar um decreto da parte do Senhor. E o negócio é sério nesta noite. Eu louvarei ao Senhor na alegria ou na dor, cantarei. Ele é o meu Salvador, ele é meu Senhor. Você pode dizer nesta noite, ele é rei. Eu louvarei ao Senhor. Sofreram afrontas do mal, tudo por Jesus. Pra igreja vai ele dizer: Santo, Santo, vamos festejar. Entrai por esses portais, verei o que eu preparei.
Glória a Deus. Glória a Deus. Vai ser muito lindo neste dia, viu, irmãos? A igreja diante de Deus, louvando o Cordeiro de Deus. Bem-aventurado, bem feliz é aquele que chega lá. Oh, glória! Se aqui está bonito desse jeito, no louvor, quando chega lá vai ser melhor. Toda a igreja do Senhor, este grande coral que é esse universo de crente fiel a Deus, vai louvar, irão louvar a Deus quando chegar lá no céu. A Bíblia diz que quem tem essa fé purifica a si mesmo como ele é puro. E a Bíblia diz: segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Se não houver santidade, não se vê Deus. E a gente vai chegar lá em nome de Jesus. Glória a Deus. Meus irmãos, vamos ouvir a leitura da palavra de Deus com o nosso vice-superintendente das campanhas, nosso irmão Herto, que está escalado comigo nesta noite. Glória a Jesus. Convido a igreja de pé para a gente estarmos fazendo a leitura da palavra do Senhor. Glória a Jesus. Livro de Romanos, Livro de Romanos, capítulo 10, versículo 5 em diante. Carta de Paulo aos Romanos, capítulo 10, versículo 5 em diante. A igreja achou, diga amém. Se seu irmão estiver aí do lado sem Bíblia, irmão, compartilhe com ele. Não leia só. Eu leio um versículo, a igreja lê outro, diga amém. Ora, Moisés descreve a justiça que é pela lei, dizendo: o homem que fizer estas coisas viverá por elas. Ou quem descerá ao abismo, isto é, a tornar a trazer dentre os mortos a Cristo. Teu coração. A saber, se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus e em teu coração creres que Deus ressuscitou dos mortos, serás salvo. Porque a Escritura diz: todo aquele que nele crê não será confundido. Eu creio. Treze, todos nós. Porque todo aquele do Senhor. Quantos podem dizer amém? Glória a Deus. Vamos estar orando, queridos irmãos, com o nosso presbítero, nosso irmão Davi, estará orando conosco nesta noite. Eu, nesta oração, quero pedir aos irmãos que orem pela nossa irmã Netinha. Eu quero até pedir às irmãs que, se puder, sempre que puder, como vocês têm feito, continue fazendo. Faça uma visita àquela senhora. Hoje à tarde, eu ia no caminho, o Espírito Santo disse: vai na casa da minha serva. Eu, já cansado da reunião, tive que ir lá, e foi uma bênção quando chegamos lá. Se deparei com as duas filhas dela, uma de Recife que chegou recentemente e a outra que mora com ela. Mas foi uma bênção agora à tarde.
Glória a Deus. Ela diz: diga os irmãos que me visitem, irmão, como eles têm me visitado. Diga ele que não esqueça, não. Continue me visitando. Ela precisa da oração dos irmãos. Estive hoje em Apoti também, fazendo uma visita lá aos irmãos que estão enfermos. Maria Andrade precisa da oração dos irmãos. Está em Apoti. O irmão Isaías também está precisando da oração dos irmãos. Ore, meus irmãos, em nome do grande. Vamos agradecer pela leitura da palavra de Deus com o nosso presbítero irmão Davi. Meus irmãos e minhas irmãs, a todos, a minha saudação na perfeita paz do Senhor Jesus Cristo. Há um pedido de oração pelos presidiários aqui no presídio, para que orar por aqueles que já se decidiram para Cristo. Quantos mais necessitam de oração? Eu e minha casa também. Senhor nosso Deus, amado Salvador, ao teu nome grande e excelso seja o louvor, a glória e a magnificência para sempre. Nesta noite, Senhor, nos deslocamos dos nossos lares para estarmos aqui no teu santuário e com um coração sincero, ó Mestre, prestamos a ti este culto de adoração e de louvor, juntamente com a mocidade da igreja, por mais um mês de vitória na tua presença. Ó Senhor, continua guardando os teus dos males deste mundo, das influências deste mundo, para que haja separação entre o puro e o impuro, entre o santo e o profano. Ó amado Deus, também te agradecemos pela tua palavra, que a tua presença seja como um divisor de água nesta noite em nossos corações, e que possamos, Senhor, sairmos daqui melhor do que chegamos. Aceita, portanto, a nossa adoração. Em nome de Jesus, gratos te somos, hoje e sempre. Amém. Conforme a direção do trabalho, os irmãos podem tomar os seus assentos. Meus irmãos, queremos estar apresentando alguns amigos que nos visitam nesta noite. E o nosso irmão Wagner, né? Que já foi apresentado, auxiliar e dirigente ali da campanha em Manassu. E lá na segunda-feira também, e é um manto do céu. Tive a oportunidade de estar ali com meu amigo Wagner e o negócio lá é sério. Tem duas escadas dentro da igreja. Os anjos, um sobe, outro desce, um sobe, outro desce. E o céu se faz presente naquele lugar, irmãos. Está com Wagner também, juntamente com Wagner, auxiliar e vice-dirigente de Beira Rio, Rivaldo. Fica de pé, instrumento. Glória, é um prazer, Rivaldo, tê-lo aqui. Continua de pé, Rivaldo. Continua de pé, sinal aqui só de Deus. Fica de pé. Também vê o cantor Givaldo também. Fica de pé, Givaldo. Canta, profetiza e dá lugar. Está também visitando nesta noite, irmãos, a nossa cantora, a nossa irmã Ana Paula. Cadê Ana Paula? Acho que eu vi Ana Paula entrando por essas portas. Tem alguém aqui, irmãos, não crente, que está nos visitando nesta noite? Tem alguém não crente? Fica de pé, sinal só Deus, fica de pé. Isso, um, dois, quem é mais? Não é crente ainda, não faz parte dessa família, está nos visitando. Três, glória a Jesus. Quem é mais não crente? Quatro, cinco, ô glória. Os não crentes, continua de pé, fica de pé aí. Tem mais alguém ainda não crente, irmãos, visitando nesta noite? Seis, a igreja está feliz, diga: sois bem-vindo. Eles não ouviram, irmão. Sois bem-vindo. Em nome de Jesus. Vieram ao lugar certo. Diga: vieram ao lugar certo. Glória. Podeis sentar, meus amados visitantes também, irmãos. Glória a Jesus. Vieram ao lugar certo, os visitantes. Vieram à casa de papai. Aqui tem pão, aqui tem água. Glória a Jesus. Aleluia. Aqui tem cura. Aqui tem batismo. Aqui tem salvação. Glória a Jesus. Aqui é a oficina de Jeová. A igreja concorda, diga amém. Glória. A cantora Ana Paula, irmãos. Cadê ela, Ana Paula? Glória. Os irmãos estão felizes com essa nossa amiga, diga amém. Ana Paula é do Maranhão. Fica de pé, continua, Ana Paula. De pé, instrumento. Glória a Jesus. Ana Paula, irmão, é ali do Maranhão e está nos visitando. Com Ana Paula, quem foi que veio mais, Ana Paula? Contigo. Glória a Jesus. A família de Ana Paula. Os irmãos estão felizes, diga amém. Glória. Vamos cantar? Visitante, seja bem-vindo. Sua presença é um prazer.
com Jesus estamos dizendo: essa igreja ama você. Deus te ama aí. Aleluia. Meus irmãos, também está conosco um grupo de jovens de Apoti. Onde estão? Fica de pé, por gentileza. Aí, bênção. Todos que vieram de Apoti? Isso. Ah, tá ali. Muito bem. A igreja quer saudar os irmãos. Digam amém. Assim seja. Este grupo de jovens de Apoti, essas bênçãos. Vocês poderiam até ficar aí, mães, pertinho das suas colegas. Se aproxima mais. Tem alguma direção de mocidade de outra localidade que não foi apresentado? Alguma direção de mocidade de outra localidade ou nossa congregação e não foi apresentado? Tem? Parece que não. Muito bem. Meus irmãos, tem ali. Ah, nossa irmã Erandina, dirigente. Irmã Erandina, venha para cá, para perto da... nossas irmãs dirigente local que estão aqui. Está a nossa irmã Erandina, dirigente da campanha, vice-dirigente lá do Santa Rita. Está aqui conosco nesta noite. Vem para cá perto da nossa irmã Fátima e as demais companheiras. Se tiver algum dirigente de campanha, pode ficar junto das nossas irmãs. Meus irmãos, bem-vindas, em nome de Jesus, todos vocês, bem-vindos. Temos aqui uma programação e a gente quer aproveitar o tempo, porque hoje aqui nós temos ainda uma programação a ser realizada no decorrer deste culto, não é? Temos aí umas premiações aí dos irmãos que fizeram aí as provas concernentes ao simpósio de doutrina que houve no período de carnaval. E hoje vai ser realmente realizado esse negócio aí que está bem pesado aí. Muita gente passou e o negócio está sério. E vamos ver aí, depois o pastor está chegando. O nosso pastor Ozias, me dá mais um pouquinho só para mim. O nosso pastor Ozias, ele está no momento, irmãos, na Coab, na congregação da Coab, onde hoje está acontecendo também uma grande festa. Por isso certamente estamos sentindo até a ausência de alguns irmãos. Hoje na Coab está acontecendo uma grande festa de mocidade também na Coab. As adolescentes junto com a campanha estão ali agradecendo a Deus por mais um ano. E o pastor da igreja está lá com outros irmãos, inclusive até a dupla daqui, o Rodrigo e o Rayane estão lá. O Felipe também foi pregar hoje lá. E enfim, lá tem um monte de irmãos que foram cooperar também lá. E o pastor está ali cooperando com os irmãos hoje. Mas, Deus permitir, logo, logo ele está chegando aqui ainda nesta noite. Então, por isso que ele não está aqui. Mas, graças a Deus, está nossa irmã Marta, nossa mãe está aqui. Enquanto o pastor está lá, a irmã Marta está aqui também com a gente. Então, amados irmãos, temos aqui uma programação e temos irmãos visitantes. Então, os irmãos vão ser compreensível, não é? A gente sempre é local, sempre está aqui, vai ver o que é que pode fazer na programação, porque queremos também ouvir os irmãos que nos visitam nesta noite. E os irmãos sejam compreensivos, em nome de Jesus. Os locais, né? Vai ser compreensivo, se não der tempo de dar a todos, mas queremos aproveitar o ensejo, porque temos ainda no final esse trabalho que será feito sobre a premiação das pessoas que foram contemplados. Vamos ouvir um louvor com Alexandro, estará louvando o nome do Senhor. A seguir, uma saudação com Adriel. O Senhor pelejará por nós. O Senhor pelejará por nós. Antes de louvar, vou deixar um versículo e um capítulo para os irmãos. Livro de Salmo, capítulo 1 até o 3, que diz: feliz é o varão que não anda no conselho dos ímpios, nem está no caminho dos pecadores, nem na cadeia dos escarnecedores se assentará. Mas quem na lei do Senhor está a seu prazer, e em sua lei medita dia e noite, será como a árvore plantada junto à corrente das águas. Thank you.
resplendor da sua presença. Brasas de fogo se acendem. Eu preciso dessa presença todo dia. Na sua presença até a tristeza salta de alegria. Sua presença faz o coração arder. Só a sua presença faz o crente vencer. E o pavio que fumega ele vai aquecer. Com a sua presença lhe fará acender. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová, o impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar, então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus tremendo está aqui com a sua glória. Se for preciso, ele para o sol, ele para a lua, ele abre o mar, ele fecha o mar. Se muda a gente, se converte gente, ele faz mais que isso pra te dar vitória. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová, o impossível pra ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar, então abra a boca pra lhe exaltar. Aleluia, glória a Deus. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová, o impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar, então abra a boca para lhe exaltar. Esse Deus é que com a sua glória, ele é médico sem enfermidade, ele sara, se é depressão, ele usa o são. Se o problema é porta, ele abre porta, até onde não tem parede. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová, o impossível para ele não há. Ele usa fogo para curar, para batizar, para renovar. Hoje uma bênção irás levar, então abra a boca para lhe exaltar. Pelo resplendor da sua presença, brasas de fogo se acendem. Eu preciso dessa presença todo dia. Na sua presença até a tristeza salta de alegria. Agradeço a potencialidade do Senhor. Graças a Deus. Meus irmãos, vamos ouvir o nosso irmão Adriel, uma saudação. E após o nosso irmão Adriel, a cantora que veio nos visitar nesta noite, Ana Paula, irá louvar o nome do Senhor após a saudação do nosso irmão, o jovem Adriel. Glória a Deus. Jesus está
aqui nesta noite. Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Amém. Eu quero convidar os irmãos para abrirem as vossas Bíblias. Aleluia. No livro, segundo escreveu São Mateus, capítulo 25 e os versículos 12 e 13. Mateus, capítulo 25 e os versículos 12 e 13. Quem achou, diga amém. Amém. Diz assim: e ele respondendo disse: em verdade vos digo que vos não conheço. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Meus irmãos, o capítulo 25, dos versículos do 1 ao 13, ele trata de uma parábola que é muito conhecida da igreja, que tem por título a parábola das 10 virgens, e conta que o reino dos céus é semelhante a 10 virgens, que diz que 5 eram loucas e 5 eram prudentes. E aí conta que todas elas estavam à espera do noivo. Só que o noivo, ele, digamos assim, se atrasou e elas tosquenejaram, ou seja, cochilaram. E aí, à meia-noite, ouviu-se um clamor que dizia: aí vem o esposo, saí-lhe ao encontro. Então as virgens se levantaram e foram ao encontro do esposo. Só que as 5 que eram prudentes, elas levaram a sua reserva de azeite. Elas foram preparadas para se encontrar com o noivo. Só que as 5 loucas, elas não levaram o azeite. Elas não estavam preparadas para o encontro com o noivo. Aí vem uma pergunta para nós: será que eu estou preparado para a volta de Jesus Cristo? Glória a Deus. E diz que as prudentes, aliás, as loucas, elas chegaram para as prudentes e pediram do seu azeite, pediram da sua reserva. E aí as prudentes lhe disseram: não seja caso que nos falte a nós e a vós. Ide antes aos que vendem e comprai-o para vós. E tendo elas indo comprar, chegou o esposo. E as que estavam preparadas entraram com ele para as bodas e fechou-se a porta. Ou seja, nós vemos que um soldado, quando ele vai para a batalha, ele se prepara. Ele não vai de qualquer forma. Ele veste a sua armadura, ele pega a sua lança, a sua espada, o seu escudo. Também, meus irmãos, nós vemos em vários exemplos da nossa vida, se a gente for para uma viagem, a gente não vai de qualquer jeito. A gente se prepara, não é mesmo, Radilson? A gente vai lá, prepara a nossa mala, coloca as roupas, nos preparamos, porque se nós formos de qualquer jeito, nós podemos ser pego de surpresa em algum empecilho, nós podemos ser pego de surpresa e aí poderemos correr algum perigo, ocorrer qualquer coisa que nós não sabemos. Então, devemos estar preparados. E nessa noite, é essa mensagem que o Senhor manda deixar: preparai-vos, porque não sabeis o dia e nem a hora em que Jesus irá voltar. Amém. Deus espera. Irmão Givaldo, traga o teu CD para cá, instrumento. Pois Ana Paula vem dar lugar aqui. O nosso presbítero autoriza a nossa irmã Ana Paula a louvar com 2 hinos. Eu cumprimento a igreja na paz do Senhor Jesus. Amém. Quero louvar a Deus por essa oportunidade que o Senhor tem nos concedido de estarmos aqui mais uma vez. Me parece que há um ano atrás eu estive aqui com a minha família,
E nós estamos aqui novamente. Quero louvar a Deus pelo pastor Osias, pastor dessa igreja, a liderança aqui dos jovens, o irmão Wellington, nosso amigo particular. Posso considerar assim, né, Wellington? Quero louvar a Deus pela vida do Wellington, da sua bebezinha que nasceu, né? Um presente de Deus, sua esposa, um bebezão, né? Sua esposa, toda a família e esta igreja aqui. Eu queria que você olhasse para o irmão que está do seu lado, pegasse na mão dele e dissesse assim: por que você está inquieto? Se aquiete, porque Deus pode tudo. Quem acredita nisso, levanta a mão. Diga glória a Deus aí. Diga glória a Deus. Vá dizendo glória a Deus. Deus tudo pode. Jó bem disse no livro de Jó 42, versículo 12. Ele diz assim: bem sei eu que tudo tu podes, e nenhum dos teus pensamentos pode ser impedidos ou frustrado. Aí você vai dizer para o colega de banco de novo: que Deus tem para você é seu, e ninguém vai impedir de chegar em tuas mãos. Posso soltar número 16? Quantos crê nisso? Diga glória. Quem crê nisso? Quem crê? Quem vai receber de Deus aqui nesta noite? Levanta a mão e diga glória. Porque Ele está presente. A bandeja já está aí. É só receber. Quer receber? É só mandar a glória pro alto. E a glória dEle vem para nós nesta noite. Pode soltar. Aleluia. Glória a Deus. O que é teu, irmão. Ninguém toma. Glória a Jesus. O caminho é estreito, mas é neste caminho que Deus vai te dar vitória. É chorando que nós vamos ser consolados. É na guerra que vamos ter paz. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Quando tudo parece perdido, quando nada parece ter jeito, coração arrebenta no peito de tanta dor. Quando as lágrimas rolam no rosto, desgosto inunda teu ser. Já não tens esperança de vida e nenhuma razão pra viver. É no caminho estreito, é pela noite escura, é pela sombra da morte, é na completa amargura. Quando nem diz, não tem jeito não, Jesus chega e dá jeito. Quando remédio não cura, Jesus chega e cura. Quando recursos se acabam, quando os amigos se vão, Ele é o melhor amigo. Deus levanta e age. Quantos acreditam que Ele vai se levantar por tua causa? Quantos creem nesta noite que Deus vai levantar suas mãos poderosas e abençoar a tua vida? Aleluia! Diga glória a Deus, diga glória a Deus. Quem tem glória, diz glória, irmão. Quem tem aleluia, diz aleluia. Pode estar na prova, pode estar no sofrimento, mas Ele diz glória. Ele diz que Jesus é grande, porque Deus vai mudar a tua história. Aleluia. Glória a Deus. Quando os teus joelhos se dobram e os lábios somente sussurram, tentando encontrar as palavras para expressar. Aleluia. O Senhor interpreta os gemidos, compreende o que você quer, e até o que é impossível Ele faz para honrar sua fé. Você pode levantar a mão e dar glória para Ele. É no caminho estreito, é pela noite escura, pela sombra da morte, é na completa amargura. Quando me diz, não tem jeito não,
quando os recursos se acabam, quando os amigos se vão, Deus levanta e age, luta e vence por Timon. Dá o curso da história e a sua derrota transforma em vitória. Deixa eu ver se tem vencedor aqui nesta noite. Deixa eu ver se nesse culto tem crente vencedor, crente vitorioso. Deixa eu ver, cadê que você é vitorioso? Aleluia, sabe por que você é vencedor? Porque Cristo te faz vencedor. Diga pro seu irmão aí, bata no ombro dele com carinho. Diga, meu irmão, tu é vencedor, porque Jesus Cristo venceu por ti e ele te fez vencedor. Aleluia. Vencedor é assim, irmão. Ele dá glória a Deus na prova. Vencedor dá glória a Deus na tribulação. Ele está doente e está dizendo que Jesus é bom e Jesus cura. A porta está fechada, ele abre a boca e diz: Jesus, tu és grande para abrir a porta. Eu estou sentindo que Jesus está aqui. Receba a cura divina neste lugar. Jesus te cura neste lugar, porque ele pode curar. Ele tem o poder de curar. Deus vai abrir porta para alguém, viu? Receba aí essa porta aberta, porque Deus vai abrir porta. E ele vai mudar a história, viu? Ele é Deus que muda a história do homem. Aleluia. Número 19, por favor. Diga para o seu irmão que está do seu lado aí. Vamos interagir, nós estamos cultuando. Você é profetiza e profeta de Deus. Diga para ele assim: Deus te vê. Ele vê você. E ele vai mudar a tua história. Aleluia. Quantos acreditam nisso? Eu acredito. Aleluia. Você diz: Deus, mas está demorando tanto. Espera-o. Aguarda-o, porque o que há de vir virá e não tardará. Aleluia. Glória a Deus, mas tem ideia com um pouco. Às vezes, aleluia, aleluia, para te derrubar, não há quem estenda a mão, um amigo ou irmão, para te ajudar. Sempre está contigo. Ele é fiel amigo, não vai te abandonar. Deus quer te encher de poder. Sem a prova não vais receber a vitória das mãos de Jesus que ele tem pra você. Deus vê o quanto você tem chorado. Deus vê teu gemido e rosto molhado. Deus vê, Deus, e do céu decretou a vitória. Receba de Deus nesta hora. Ó, canta, não choras. Deus veio te atender. Deus vê, e do céu decretou a vitória. Receba de Deus nesta hora. Ó, canta, não choras. Deus veio te atender. O anjo está aí do teu lado. Pois crente aprovado recebe poder. Aleluia. Exaltado seja teu nome, Jesus. Não é permanente. Deus não dá para o crente o que ele não consegue suportar. Confia só no teu Senhor, pois ele já enviou o socorro para te ajudar. Contempla a tua vitória, pois chegou a hora. Deus vai te exaltar. Deus já se agradou de você, pois a fé te fez permanecer.
fiel ao teu Deus na alegria e também no sofrer. Deus vê o quanto você tem chorado. Deus vê, Deus vê teu gemido e rosto molhado. Deus vê, Deus vê, e do céu decretou a vitória. Receba de Deus nesta hora. Ó, canta, não choras, Deus veio te atender. Deus vê, e do céu decretou a vitória. Receba de Deus nesta hora. Ó, canta, não choras, Deus veio te atender. O anjo está aí do teu lado, pois crente aprovado recebe poder. Recebe poder. Que Deus em Cristo os abençoe. Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Para mim é motivo de alegria estar aqui pela primeira vez, onde Deus ele já falou aqui de várias formas, pois para mim, se não tivesse oportunidade, seria daqui feliz, porque a maior oportunidade Deus já me deu de eu estar aqui na casa dele. Pois vivia em caminhos muito difíceis, ex-dependente químico. Mas chegou o dia do milagre, aleluia. Como diz o ditado, não valia nem um saco de pipoca. Eu acho que um saco de pipoca estava valendo mais do que a minha pessoa. Mas a minha mãe ali é dirigente do ciclo de oração do Alto São Benedito. E chegou o dia que Deus falou para ela: mulher, eu vou fazer um milagre na vida do teu filho. E chegou esse dia, aleluia. Passei uma depressão terrível que até veneno eu ia tomar. E Deus revelou a minha mãe de madrugada, eu no meu quarto, a porta fechada. E ela bateu: o que é que você tem aí? Eu com veneno já para tomar, para acabar com a minha vida. Mas só que Deus, ele tem um plano na minha vida, aleluia. Não sei o que esse Deus viu em mim, não prestava para nada. Mas ele gostou de mim e eu gostei dele, aleluia. Deus é Deus de milagre. Diga para o seu irmão: Deus é Deus de milagre. Te aquiete, Deus está trabalhando ao teu benefício. Deus, ele vai entrar em salvação no meio da tua parentela. Se ele te prometeu, vai cumprir. Deus é grande, não faça Deus de pequeno, aleluia. Posso soltar? Deus está aqui nessa noite, aleluia. Glórias. Aleluia. Adore a Deus. Pai, venho te agradecer por permanecer seguindo contigo. Oh, Pai, a prova foi difícil, foi portas fechadas, rejeição dos amigos. Pai, pensei em te deixar, mas onde iria chegar sem o Senhor comigo? Não é assim que o Senhor quer. Então venha o que vier, eu fico é contigo. Venha o que vier, aleluia. Mas fica com Ele, aleluia. Glórias. Bye.
Alguém se alegrou, disse que eu era um perdedor e estava vencido. Oh, Pai, mas com fé me firmei e de ti escutei. Nem tudo está perdido, nem tudo está perdido. Pai, se não fosse a tua mão, o meu coração não suportaria. A prova passou, vai passar, a vitória chegou, hoje eu tenho alegria. Pai, se não fosse a tua mão, o meu coração não suportaria. Oh, Pai, a prova passou, a bonança chegou, hoje eu tenho alegria, sou feliz com meu Pai. A prova vai passar em teu bebê. Se aquieta, Deus é grande e está trabalhando. Que Deus abençoe. Meus irmãos, vamos estar ouvindo a nossa irmã Sheila louvar ao Senhor, e com este louvor vamos estar recolhendo os dízimos e as ofertas para a manutenção da casa do Senhor. E o nosso presbítero convida o nosso diácono Alexandre para estar orando ao Senhor para contribuirmos com os dízimos e com as ofertas para a manutenção da casa do Senhor. Tem CD da cantora Ana Paula aí fora, viu, irmãos? A cantora Ana Paula tem 3 CDs e tem CD delas aí diferenciado. A nossa igreja, os irmãos sabem que a nossa igreja não tem ajuda de ninguém, só do céu, e se mantém com os dízimos e com as ofertas que os irmãos dão para a igreja. O nosso pastor está fazendo e tem muito ainda a fazer, tem alguns tempos que eu nunca vi um pastor para construir tanto. Esse daí veio para construir Glória do Goitá. Onde ele vê um terreno vazio, ele quer construir um templo. Se deixar, ele constrói uma casa assim, outra não. Um templo, né, irmãos? E isso é bom para a honra e a glória do Senhor, onde ninguém aposta nada, ninguém dá nada, ele vai lá e aposta um templo ali naquele lugar e dá certo. Diga amém por isso, e os irmãos contribuam com alegria. Glória a Deus. Meus amados, eu vos saúdo com a paz do Senhor Jesus. Vamos orar. Pai querido, em nome do teu filho Jesus, nesta noite, nós somos gratos por tua providência em nossas vidas e nesta igreja. E neste momento te adoramos contribuindo com muita alegria no coração. Nós somos gratos porque tu és e faz. E assim peço nesta noite uma bênção sobre todos que aqui estão, de crescimento, de prosperidade, conforme a tua vontade, em nome de Jesus. Eu também quero saudar todos com a paz do Senhor. Eu quero convidar a Carol para louvar comigo. Vento balançou.
Deus. A igreja permanece pensando nos céus. Jesus ainda está aqui. Vamos aproveitar e vamos ouvir logo uma palavra da parte de Deus. E daqui a pouquinho, com certeza, o pastor já é chegado. Daqui a pouquinho será realizado aqui o que a gente falou, não é? Glória a Deus. Vamos ouvir a palavra do Senhor, com o nosso companheiro que trará a palavra de Deus. Meus irmãos, eu os saúdo com a paz do Senhor. Sou grato a Deus por essa oportunidade que o Senhor nos concede de estar aqui em glória pela primeira vez nesta igreja, no templo matriz. Confesso que para mim é uma satisfação imensa rever os irmãos aqui de glória. E já nessa noite já sentimos a presença de Deus sobre este lugar e sobre esta igreja. Como já foi dito, fomos convidados pela superintendência das campanhas nesta noite para trazer uma breve palavra. Nosso amigo e irmão Wellington, prazer revê-lo. Trazemos também a saudação do nosso pastor Dário Tavares de Araújo, ali do campo em Jaboatão dos Guararapes. Estamos ali representando na campanha em Manassu 2, Santo Aleixo, Jaboatão é bênção. Na segunda-feira, Deus tem feito coisas grandes naquele lugar. Diga amém. Mas sem mais, irmãos, convido a todos a abrir sua Bíblia no livro dos Salmos, de número 46. É uma satisfação em conhecer o nosso pastor, pastor Ozias. Confesso que para pregar onde estão homens de Deus em nossa retaguarda, a atenção quer tomar conta de nós, mas eu tenho certeza que Deus, Ele falará contigo nessa noite. Diga amém. Salmo de número 46, a partir do versículo 1 ao versículo 3, nos diz assim a palavra do Senhor: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Versículo 4. Há um rio cujo as correntes alegram a cidade de Deus, o santuário da morada do Altíssimo. Deus está no meio dela. Versículo 5. Não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. Quantos podem dizer amém? Meus irmãos, um texto da palavra de Deus bastante glorioso. Os irmãos sabem, conhecem o Salmo de número 46, porque realmente fala aos nossos corações. Salmo que muitas vezes costumamos recitar alguns versículos que se encontram nesse Salmo. Mas o interessante e bonito é a história desse Salmo. A Bíblia diz que o rei Ezequias assumiu o reinado, e o rei Senaqueribe, o rei de Samaria, ele começa a afrontar o rei Ezequias e mandar recado para o rei Ezequias, dizendo: olha, rei Ezequias, viste o que eu fiz com as nações vizinhas? Eu destruí, matei. Ele exige dinheiro, exige verba do rei Ezequias. O rei Ezequias dá todo o tesouro da casa do Senhor ao rei Senaqueribe. Não tinha mais nada para dar, ele arranca todo o ouro das portas do templo do Senhor, até as fechaduras, que também era de ouro. Ele manda e manda um recado dizendo: não somos de briga, não queremos guerra, queremos paz. O rei Senaqueribe manda mensageiros e continua afrontando o rei Ezequias e dizendo: irei destruir todo o teu reinado, rei Ezequias.
visto que eu fiz com as nações circunvizinhas, matei, destruí, aniquilei. E os irmãos sabem que naquele tempo não era só uma briga entre reinos, era também uma briga de deuses. Um queria mostrar que o seu Deus era maior do que o outro, por isso que o rei Senaqueribe, ele manda dizer: olha, os deuses das nações vizinhas não puderam livrar eles de minha irmão, da mesma forma será ti, rei Ezequias, o teu Deus não poderá te livrar, irei te destruir, irei te matar. Em quem tu confia? O rei Senaqueribe, a Bíblia diz no livro de 2 Reis, ele entra dentro do templo, começa a orar. Os filhos de Corá agora pega a harpa do salgueiro e começa a entoar o Salmo 46 e a dizer: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário da morada do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. As nações se embraveceram, os reinos se moveram, ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. Quantos nessa noite pode dizer amém? Dão glória bem forte para Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Eu venho da parte de Deus nessa noite te dizer que Jesus, ele te trouxe aqui para te dizer que as promessas dele na tua vida permanecem de pé. Deus me trouxe aqui lá do outro lado para te dizer que o rio dele está jorrando nessa noite em glória do Goiá. Se tu quer, levanta tua mão e adora o nome de Jesus nessa noite. O que me chama, irmãos, a atenção nesse texto, além de muitas coisas que nos alegra, é que o salmista, os filhos de Corá cantando, entoando esse salmo, ele diz, versículo 3 e 4, há um rio cujo as correntes alegram a cidade de Deus. Eu paro, irmãos, estava observando esse texto e Deus me trazia uma palavra ao meu coração. E eu me alegrava e Deus falava ao meu coração fortemente. No Antigo Testamento era comum os servos de Deus comparar a necessidade física com a necessidade de Deus. Por isso que Davi no Salmo 42, ele diz, como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A Bíblia diz, lá no capítulo 4 de João, que Jesus, andando de caminho, como de costume ele fazia, para num poço, manda seus discípulos ir à frente, comprar alguma coisa para eles comerem. A Bíblia diz que chega uma mulher, e ele diz, olha, dai-me de beber. E ela diz, como, sendo tu judeu, pede de beber a mim, que sou mulher samaritana? Ele disse, olha mulher, se tu soubesse quem te pede água, tu lhe pediria, e eu te daria a água da vida. Quantos nessa noite podem dizer amém? A Bíblia diz no livro de Ezequiel, capítulo 47, que Ezequiel tem uma visão de Deus, e ele vê um homem. Este homem pega Ezequiel, dá uma volta com Ezequiel no templo, e Ezequiel vê águas saindo por debaixo dos umbrais do templo.
templo, aquele homem, ele tinha um cordel de medir, e ele media mil côvados e dizia: entra Ezequiel. Ezequiel entrava, e era a água que dava no tornozelo. Ele media mais mil côvados e dizia: entra Ezequiel. E era a água que dava no joelho. Aquele homem media mais mil côvados e dizia: entra Ezequiel. E era a água que dava na cintura. Aquele homem continuava a medir e dizia: entra Ezequiel. Ezequiel parou e disse: eu não posso mais entrar se não há nada. Deixa-me abrir um parêntese aqui nessa noite para te dizer: Deus quer que você mergulhe nas profundezas do mistério dele. Deus quer que você contemple. Deus quer que você mergulhe. Nesta noite ele te trouxe aqui para falar contigo e te dizer: vai em frente, continua, marcha, caminha, porque eu vou te abençoar. Olha para a pessoa que está do teu lado, olha para ele, pega na mão dele e diz: assim é hoje. Olha para ele mais uma vez e diz assim: já está determinado e assinado. Olha para teu irmão crente, olha para ele e diz assim: o que é teu e ninguém pode tomar. Olha para ele e diz: o que é teu e ninguém pode tomar. Olha para ele mais uma vez e diz: o que é teu. Quantos podem adorar o nome de Jesus? Quantos podem glorificar o nome dele nessa noite? As águas de Deus estão sobre esse lugar. Ele está envolvendo essa igreja num mistério tão grande que nessa noite você vai sair daqui diferente. Você vai sair daqui saltitando, porque a presença dele está sobre a tua vida. Levanta a tua mão e recebe da parte de Deus. Levanta a tua mão e recebe a graça dele aí. Levanta a tua mão e recebe o socorro dele aí. Nessa noite Deus está te dizendo: eu estou contigo. Eita, adoro o nome de Jesus nessa noite. O fogo de Deus está caindo sobre essa igreja. Deus nessa noite vai batizar alguém com o Espírito Santo aqui. Nessa noite crente vai ser renovado neste lugar, porque Deus está trabalhando ao teu benefício. Dalakala sharabakamaha. O rio de Deus está passando aqui em glória do Goitá. A água simboliza vida. A água simboliza saúde. A água simboliza socorro e providência de Deus. Água simboliza o socorro de Deus no momento da aflição. Vou lhe provar na Bíblia. A Bíblia diz que estava Isaac, saiu da sua terra, Gênesis capítulo 21, vai para a terra de Gerar. Chegando lá, a Bíblia diz que Deus o fez prosperar, Deus o fez crescer, Deus o fez engrandecer. Isaac, a Bíblia diz que Gerar olha para ele e diz: olha, aparta-te de nós, porque tu já és maior do que nós. Se tornasse muito grande, alguém começou a invejar Isaac. Deixa eu te dizer uma coisa, crente, nessa noite, quando Deus começar a te abençoar, alguém vai ficar com inveja, alguém vai querer ter o que você tem. Mas Deus te diz nessa noite: o que é teu é teu, o que é teu é teu, o que é teu é teu, o que é teu é teu. Eita, sente a glória dele aí nessa noite.
Sente a glória aí dele nessa noite. Se você tem glória, dê glória. Se você tem aleluia, dê aleluia. Não fica calado. Não perca esse momento. Dê o que você tem de melhor. Eu não sei se eu vou conseguir terminar a mensagem, porque a glória de Deus está tão grande aqui, que antes de terminar esse culto, as águas nessa noite vão ser agitadas. Entre a sombra da gachúria. A Bíblia diz que Isaac sai da terra de Gerar, olha para as fontes, para os poços, que Abraão alguns tempos atrás tinha cavado, hoje estava entulhado, ele começa a cavar mais uma vez, a Bíblia diz que ele encontra água viva, os povos, os pastores de Gerar, olha para Isaac e diz, esse poço é meu, dai-me porque não te pertence. Isaac deixa aquele poço, vai mais à frente e continua cavando, cava outro poço. A Bíblia diz que o povo de Gerar mais uma vez vai até Isaac e diz, dá-me esse poço não é teu. Agora Isaac sai, vai para o vale, no vale ele começa a cavar mais uma vez, encontra a água da vida, e a Bíblia diz que o povo de Gerar não contenderam com ele. Deixa eu te dizer uma coisa nessa noite, no vale Deus também tem água. No vale Deus também tem socorro. No vale Deus tem providência. No vale Deus tem pão. No vale Deus tem o maná. No vale Deus tem alegria. No vale Deus conforta quem? Se tu crer, levanta a tua mão aí nessa noite. Se tu crer, levanta a tua mão nessa noite. Fica com a tua mão levantada. Fica com a tua mão levantada. Deus vai falar contigo neste lugar. Nessa noite eu queria dar um minuto para você adorar o nome dele aí onde você está. Eu queria te dar um minuto para você dizer que ele é o Deus da tua vida. Eu queria te dar um minuto para você engrandecer e enaltecer o nome dele. Eu queria que você nessa noite começasse a dizer que ele é grande, forte e tremendo. Eu queria que você começasse a dizer que ele é terrível, que ele é Deus, que ele é Senhor, porque nessa noite ele está fazendo o impossível. Da la cala sarabacama sobre. Se você crê, eu quero orar por você nessa noite. Nessa oração, o arco do forte vai ser quebrado aqui. Nessa oração, o socorro de Deus vai chegar na tua vida. Nessa oração, toda barreira vai cair por terra. Nessa oração, Deus está socorrendo alguém por tua causa. Nava sobre deremitriação. Comece a adorar o nome de Jesus. Se você não é batizado nessa noite, ele vai te batizar. Se você ainda não sentiu a glória nessa noite, saia daqui transbordando, porque as águas do céu estão jorrando aqui. Receba a tua porção aí, recebe. Receba a tua porção aí, recebe. Nessa noite, Deus está falando contigo. Nava sobre derivitação. Ante que uma série que me entra. A glória de Deus desceu, meu irmão.
A glória de Deus desceu, minha irmã. Começa a adorar o nome dele, porque o milagre está acontecendo aqui agora. O milagre está acontecendo neste momento. Se o teu milagre é uma necessidade de cura, ele está te curando. Antes que eu viesse a existir, traçaste um plano lindo para mim. Quiseste me usar para o teu louvor. Toda a igreja fica de pé em nome de Jesus. A mocidade fica de joelho com a autorização do nosso presbítero. Quantas coisas lindas contemplar. Eita, que Jesus vai te tocar aí. E em teu nome, gente, a libertar. Quiseste me usar para o teu louvor, Senhor. Hoje eu vim dizer o que está em mim. Por todo lado as lutas se prosseguir. Uma voz me diz que devo parar, mas outra voz maior me faz assim cantar. Pega na mão do teu irmão que está do teu lado aí. Pega na mão dele. Soberano, segura na mão dele e começa, Senhor, a se ligar com o céu neste momento. Soberano és tu. Quem não é batizado com o Espírito Santo nessa noite, Jesus vai te marcar aqui. Soberano. Começa a sentir a glória dele aí onde você está. Soberano. Começa a sentir a presença dele aí. Soberano. Nessa noite o teu milagre já está acontecendo. Pela fé, o teu milagre já soberano está acontecendo. Era aquela soberano. Começa a te alegrar aí em nome de Jesus. Seja tocado aí em nome de Jesus, Senhor. Receba o agir de Deus aí em nome de Jesus. Receba o toque de Deus aí em nome de Jesus. Se você crê, você que nunca mais falou em mistério, você que está frio, fala pra fé. Deus, nessa noite ele vai te renovar. Receba o renovo aí em nome de Jesus, Senhor. Hoje eu vim dizer o que está em mim. Glória a Jesus, glória a Jesus. Por outro lado a lutas neste prosseguir. Alguém para Jesus, venha nesta noite. Você quer aceitar Jesus, uma venha. Voz venha, venha cá orar agora. Traz aí, irmão, seu vizinho que ainda não é crente. Traz ele aí, traz mas ele. Outra isso, voz já está vindo a primeira pessoa. Ô, glória. A segunda pessoa. Traz a segunda, traz a segunda. Vê o teu lado. Vê aí, irmão, o teu lado. Se tem alguém que ainda não é evangélico, vem, minha filha, vem, meu irmão, venha. Ô, glória. A segunda pessoa para Jesus. Venha, venha logo. Venha logo que a gente já quer terminar. Venha logo. Olha o teu lado, irmão. Vê se tem pessoa que ainda não é evangélico ainda. Ajuda no convite aí. Soberano és tu. Glória. George. Ô, glória, ô, glória. Glória. Glória a Deus. Vamos orar para Jesus batizar e renovar. Ô, glória. Pai querido, Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus, renova a mocidade desta casa, Senhor. Renova a tua igreja, meu Pai. Batiza com o Espírito Santo. Abençoa os teus filhos que estão de joelho. O órgão da igreja, o ministério da tua casa. Abençoa todos os teus filhos, Pai. Recebe. Recebe a nossa adoração. Recebe o nosso louvor. Recebe, Jesus. Tu pode nesta noite, ó Deus, curar nesta noite. Toca nesta vida. Oh, glória a Deus, toca nesta mulher, Senhor, toca neste homem, toca nesta vida agora, Senhor. Nós te adoramos, nós te adoramos. Tu pode batizar neste momento, tu pode renovar neste momento, tu pode curar neste momento, tu pode, Senhor. E aqui já queremos te agradecer por todas as bênçãos oriundas da tua parte.
Aleluia, Jesus. Recebe em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Poder sentar, amados irmãos. Poder sentar em nome do grande. E temos um moço. Mais alguém para Jesus? Venha logo, que o pastor da igreja já está querendo orar por você e nós também. Mais alguém para Jesus? Venha nesta noite. Mais alguém que ainda quer ser, ou melhor, que deseja ser crente, deseja aceitar Jesus. Jesus te ama e nós também. Glória a Deus. Meus irmãos, daqui a pouquinho certamente será feita oração pelo nosso irmão que entregou a vida para Jesus. Queridos irmãos, lembrando que vamos orar logo, ganha tempo. Orar logo pelo nosso moço que aceitou Jesus. Fica aqui, Giovanni, com ele. Vamos logo pedir a Jesus para escrever o nome dele no céu, porque qualquer coisa já está seguro, né? De pé, amados. Glória a Deus. A gente não pode perder tempo, Jesus está voltando. Jesus está voltando. E o que será? E o que será daqueles que não conhecem o plano da salvação? E também o que será daqueles que estão brincando com o plano da salvação? O que será daqueles também que estão levando as coisas de Deus a sério? O que será? Renanhaxéria. Jesus vem, e eu quero ir para lá com vocês. Vamos orar. Glória a Deus. Nosso presbítero irmão Davi estará orando conosco, pelo nosso jovem. Senhor nosso Deus, esta vida, Senhor, que está de joelho diante da tua presença, reconhecendo o seu estado de pecador, reconhecendo a tua misericórdia e a tua divindade, a tua grandeza, Senhor amado, neste dia, nesta hora, entra nesta vida modificando, transformando, perdoando, escrevendo o nome no livro da vida, dando certeza de salvação, que a partir de hoje, Senhor, esta vida seja diferente, a partir de hoje, nasça de novo, faz, Senhor, uma mudança e que o mundo possa ver que realmente entraste nesta vida e a transformaste. Amado Salvador, colocamos nas tuas mãos e pois bem sabemos, Senhor, que a obra que tu faz é uma obra perfeita e completa. Em nome de Jesus, salva esta vida e usa nas tuas mãos como instrumento para o teu louvor e a tua glória. Assim te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, podeis sentar. Olha, querido, foi orado só pelo jovem que aceitou Jesus. Todo o trabalho da casa do Senhor continua com o pastor da igreja, em nome de Jesus. E não esqueça, tem CD da cantora, é só comprar. E lá fora também tem lanche para os irmãos comprarem e ajudar no Congresso Jovem. Tá certo? Será 3 a 5 de maio. Qualquer coisa, escuta a rádio. Amém. Meus queridos irmãos, a hora já nos manda parar, mas a gente tem aqui esses prêmios para dar. Vamos deixar para o próximo mês? Não. É que hoje nós temos a nossa jovem Lígia. Cadê Lígia? Ah, está ali. Hoje é o seu último culto como jovem nesta igreja. No próximo sábado, ela estará se casando e já vai ocupar o lugar junto com as senhoras. Não é? Ela vai trazer uma saudação para nós de despedida como jovem e depois, se ela falar muito, a gente deixa para a próxima semana essa coisa aqui. Pronto. Irmã Lígia, ainda falta a palavra da dirigente, mas aqui vai ser rápido. A gente vai. Tem um problema sério. Tem dois primeiros lugares, tem três segundo lugar e tem três, quatro terceiro lugar. O problema está sério. Só tem três prêmios. Salve os irmãos com a paz do Senhor. Eu já havia dito que não estava querendo oportunidade, porque não precisava, na verdade, de oportunidade.
Mas eu estou muito agradecida a Deus, estou grata por tudo quanto Ele tem feito na minha vida, o cumprimento das promessas dEle na minha vida, que Ele tem feito cumprir, né? É, eu sei que Ele tem os projetos dEle e eu fui fiel ao Senhor. Eu acredito que fui uma jovem aqui que não dei trabalho aos pastores, né? Fui criança aqui, fui adolescente, fui jovem, né? Os meus dirigentes aqui da mocidade durante todos esses anos, eu acho que eu fui uma jovem que eles podem falar por mim, graças a Deus, pela misericórdia do Senhor, né? Que eu não, graças a Deus, por isso. E o Senhor, Ele honrou, Ele tem me ajudado, tem me sustentado, né? Eu vou deixar a cidade, mas a igreja é no meu coração. Eu peço a igreja continuar orando por mim, pelo meu casamento, para que eu possa ser uma mulher sábia, em nome de Jesus. Amém. Se foi sábia, se é sábia como jovem, como casada também será um exemplo para as nossas irmãs. Amém. Nós estamos com o bazar aí na frente, temos uma lanchezinho para vocês, depois do culto. Temos aqui um dos nossos internautas que está assistindo o nosso culto. Nós queremos saudar a todos os nossos internautas com a paz do Senhor. Este aqui é de Marataízes, Espírito Santo, Elias da Costa Filho. Saúde a igreja com a paz do Senhor. Venho pedir oração pela minha família, meus filhos, Apoliana, Iago, Cauã, Yasmin e minha esposa Cátia. E minha neta Isabela, e meu genro Clesley, e que Deus possa nos dar força para a cada dia. Amém. Então vamos, no encerramento, orar pelo nosso irmão Elias da Costa Filho. Bom, meus irmãos, o problema é que a gente tem muito jovem sabido. Em primeiro lugar, nós temos dois trabalhos muito bem elaborados, muito bem apresentados e, logicamente, mereceram um 10. Mas é uma pena que, para o primeiro lugar, nós só temos um prêmio. Só temos um prêmio. Isso aqui é uma Bíblia. É um tablet. Isso aqui é um tablet. Tem dois ganhadores, mas só um vai levar. Então, tivemos combinando aqui com os nossos companheiros como fazer o desempate. Não, vamos fazer mais fácil. Vamos fazer mais fácil. Vai levar o primeiro lugar, o de maior idade. Então está aqui, mas tudo indica que vai ficar tudo na mesma casa. Robert Vânia Maria de Oliveira e Rodrigo Antônio de Oliveira. Qual dos dois é o mais antigo? Quem nasceu primeiro? Não vamos dizer o mais velho, não. Vamos dizer quem nasceu primeiro. Robert Vânia. Então, Robert Vânia leva o prêmio. Se ela não quiser, a gente aceita a devolução. Não tem problema nenhum. Segundo lugar. Parece que a prova foi muito fácil, viu? Nós temos Renata Pereira da Silva, Gilvan José e o Dislaine Monique. Os três.
Vamos ver dos três quem nasceu primeiro. Quem é deles? Estão presentes? Renata. Renata está ali. Vem cá, Renata. Quem provar que nasceu primeiro, leva o segundo prêmio. Gilvan José. Faltou. E o Slaine Monique. Diga. Como é que eu posso tirar as provas? E o Slaine? É tu? Um nome difícil que a gente tem que dobrar muito a língua para dizer. Pronto. Entre Renato e o Slaine. Quem nasceu primeiro? Vai perder-se por pouco, foi. Renata leva o prêmio. Eu não posso provar aqui. Eu posso provar? Eu posso provar qual a idade desse Gilvan José? Não tenho como. Não tenho como. Se ele estivesse... Ele não sabia? Não foram convocados que eu seria o encerramento? Ele podia morar nos Estados Unidos. Se a gente... Falou que hoje daria o prêmio, então ele precisava estar aqui. Para ganhar ou para perder, ele deveria estar aqui. Hã? Então, tiraremos o empate pelo mais velho. Os ausentes, a gente não pode. Se você faz um concurso, sai empatado, é convocado, não se apresentou, alguém deixou de se apresentar. O desempate é tirado pela idade. Quem não se apresentar, então é eliminado. Eliminado sumariamente fica o próximo que for. Código do Civil Brasileiro. Código Civil Brasileiro. Seria um prazer dar o prêmio a quem realmente não é daqui, mas a ausência... Infelizmente, nos força a dar a outro, ao presente. Se por acaso Renata, que veio de Apoti, não estivesse presente, então o Slaine levava o prêmio. Dois ausentes, ela teria levado o prêmio, porque só ela estava presente. Bom, terceiro lugar. Eu não sei nem o que é isso, mas... O Elionai dos Santos Carmo. Lívia Mirelli de Lima. Gerson Luiz da Silva. E Adriel Ricardo de Melo. Vamos ver aqui dos quatro quem nasceu primeiro. Estão presentes? Pronto, aquele ali pela cara dele já ganhou. Gerson, né? Gerson, Adriel perde para Gerson, isso aí está na cara. O Elionai, eu não sei. O Elionai nasceu primeiro do que ele? E o outro é... Lívia. É? Ele deve ter 2 vezes 15. Bem, o restante das provas...
vocês pegam com a nossa secretária. Cadê ela? Desapareceu. Vanice. Agora, existe ainda uma outra premiação, premiação dos grupos, onde todos irão ganhar igualmente. Agora, só que não nos foi informado o número de pessoas que estão no grupo. Grupo amarelo, grupo rosa e o grupo azul. Primeiro lugar foi o amarelo, segundo lugar foi o rosa, terceiro o azul. Então vocês precisam informar, o líder do grupo informe a irmã Marta quantos participantes tiveram cada grupo. O líder do grupo informe a irmã Marta quantos participantes tiveram cada grupo e nós vamos providenciar o prêmio para todo o grupo, né? E agradecemos a participação de vocês neste trabalho do nosso simpósio de doutrina e vamos estudar para o próximo simpósio de doutrina, né? Que será o carnaval do próximo ano. Mas quem não ganhou um tablet, não perca a esperança, esse ano ainda vai ter outro tablet, viu? E logo, logo, daqui a de hoje a 60 dias, vocês vão ter direito a outro tablet. De hoje a 60 dias. Então agora é trabalhar. E fazer quem é mais velho, Rodrigo, perder, deixar, responder errado. Quem for mais velho do que tu, diz ele que tá, o dele está errado. Amém. Então agradecemos a nossa irmã Fátima, vai trazer os agradecimentos e a gente já estaremos encerrando o trabalho. E amanhã temos oração para a mocidade com a participação da nossa mocidade de Feira Nova. Todos estão convidados para estar conosco amanhã. Quarta-feira, culto administrativo. E sexta-feira, Santa Ceia do Senhor. Próxima sexta-feira, Santa Ceia do Senhor. Pronto, minha Fátima? Saúde a igreja com a paz do Senhor Jesus. Aleluia. Nós estamos gratos ao nosso Deus, primeiramente. Aleluia. E também ao nosso pastor Zias, ao nosso superintendente das campanhas, irmão Adilson. Aleluia. E a vocês, igreja, porque não haveria, aleluia, uma bênção tão grande se vocês não estivessem aqui, porque vocês fazem parte, aleluia, desta alegria, a mocidade, aleluia, em geral, aleluia. Que o Senhor abençoe a todos, em nome de Jesus. Eu quero apenas deixar um versículo para a nossa meditação, aleluia, lá em Marcos, capítulo 4, e o versículo 39, que diz assim: e ele, despertando, aleluia, repreendeu o vento e disse ao mar: aquieta-te, cala-te. E logo, aleluia, aquietou-se e fez uma grande bonança. Aleluia, hoje, aleluia, o Senhor está derramando uma grande bonança nas nossas vidas, na tua vida. Aleluia, você crê, saia contente glorificando a este Deus, porque uma grande bonança Ele está fazendo nesta noite. E que o Senhor nos abençoe. Amanhã começaremos avivamento aqui. Aleluia, a presença de todos é convidado. Aleluia, vai de amanhã até maio. Aleluia, e o Senhor Jesus convida todos vocês, aleluia, para estar aqui. E convide mais, vá convidando, porque Deus tem negócio neste congresso jovem para fazer.
aleluia, com você, meu jovem, minha querida, meu querido, venha, não deixe de participar, em nome de Jesus, eu agradeço, amém? Amém. Amém. Então agradecemos a todos pela sua participação. Fiquemos em pé, vamos orar com o nosso irmão Wellington e nessa oração incluiremos o nosso irmão Elias da Costa Filho. Sábado, estudo para os jovens. Culto jovens, próximo sábado. Teremos o culto jovem. Este culto jovem deve ser realizado no sábado anterior ao culto da mocidade. Viu? Vamos se programar para o próximo fazer no sábado anterior ao culto da mocidade. Já uma preparação para o culto da mocidade. Como foi? Nós estamos já organizando o grande coral de jovens, jovens e adolescentes, para o nosso encontro de jovens. E o nosso grande coral de jovens estará ensaiando de 6 às 8 horas todo sábado, das 18 às 20 horas. Então, convocamos todos os jovens para no próximo sábado. Então, no próximo sábado não vai poder ser, porque já tem o culto jovem, né? Então, o culto jovem começa de 7 horas. Manda aqui para a ceia, a gente confirma isso aí. Nosso irmão Wellington vai estar orando. Meus irmãos, em nome do pastor Osia também, queremos agradecer ao nosso irmão Wagner, o nosso amigo vindo dali de Jaboatão, com o nosso vice-dirigente, nosso irmão Rivaldo, também é o cantor Givaldo, também queremos agradecer. A nossa irmã, a Paula e toda a sua família vindo ali do Maranhão, para estar conosco, é uma honra, neste lugar, neste dia, nesta noite. Amém, irmãos? Os irmãos estão agradecidos a todos esses visitantes e digam amém! Glória, vamos estar orando e agradecendo ao Senhor. Segundo o irmão Adilson, amanhã começa o sacode, irmão. A igreja será sacudida a partir de amanhã nos avivamentos da mocidade aqui neste lugar. E vai ser uma bênção e um pipoco para a honra e a glória do Senhor. Quantos crerem, digam amém. Maravilhoso Deus e eterno Pai, Pai de eternidade, te damos graças, Senhor. Obrigado, Jesus, pelo privilégio e oportunidade que nos concedesse nesta noite de estar aqui na tua presença. Ó Deus, assim como trouxeste os teus servos, agora despede cada um em paz aos seus lares, ó Pai. Aqueles que vieram de perto, de longe, Senhor, leva em paz, Senhor, da mesma forma que trouxeste para a honra e a glória de teu nome. Senhor, muito obrigado por tudo dispensado nesta noite, neste lugar. Guarda-nos em paz, em nome de Jesus. Nós te agradecemos, em nome de Jesus. E todos dizem, não sai, irmão, anda a bênção apostólica. Meus irmãos, os dirigentes de órgãos, conversem aqui com o nosso irmão George. Nós estamos digitalizando todo o repertório de vocês. Para evitar essa história, vai CD, lê CD, não lê CD. Então, estamos digitalizando todo o repertório de vocês. Na hora que vocês forem cantar, é só dizer tal hino, tal número. Pronto. O computador já lança sem problema de estar levando e trazendo o CD. Tudo vai ser digitalizado. Estamos tentando reorganizar o nosso serviço de som. A igreja vai ter que investir alguma coisa no serviço de som. Tentar melhorar. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e as consolações do seu Santo Espírito seja sobre todos nós agora e para sempre. Amém. Convidamos o jovem da cadeia.
que faz o culto da cadeia, por gentileza. Todos os jovens que fazem o culto da cadeia. Olha, irmãos, atenção, a menina de Apoti, queria só um rapidinho, um minuto só. Da menina de Apoti, só um minuto, não passa do minuto. E tem lanche aí fora, os irmãos comprem. Salada de frutas, pode comprar aí para ajudar o Congresso, de 3 a 5 de maio. E amanhã, caravana de Feira Nova aqui com a gente, amanhã. E todas as direções de campanha aqui amanhã conosco, amanhã 7 da noite até 9. Venham todos, amanhã à noite.